e a energia da fogueira digital é alimentada pelas sabedorias indígenas dos que estão participando. Mas a fogueira digital, ela ilumina o mundo inteiro. Nossa sabedoria é que alimenta essa fogueira digital. E essa fogueira, ela manda mensagens, as mensagens da espiritualidade dos povos aqui da América do Sul. E essa fogueira é muito importante para todos nós, porque estamos fazendo conexão com outros pueblos hermanos aqui da América. E essa conexão a gente vai unir mais as culturas, a espiritualidade, fortalecer as nossas palavras, vai alimentando essa fogueira e esse fogo, ele vai irradiar muitas mensagens. Então essa energia, quem vai trazer somos nós, participantes, com a energia do amor, a energia de nossas culturas, dos nossos antepassados, e essa energia também com a atualidade de hoje. Então a cultura atravessa o tempo. A cultura também é atualidade, é as dores do nosso povo. Essa cultura também vai se transformando, ela vai se transformando. Como a prova disso é que nós estamos aqui reunidos através de uma fogueira digital. Então, a cultura também indígena, nativa, ela se adapta, adaptação aos novos elementos, como aqui o telefone, a internet. Na fogueira também, na fogueira digital, também é parecido com a fogueira tradicional. Podemos também compartilhar música, né? Se o povo quiser, a pessoa participante quiser cantar, dançar, pode, porque a fogueira digital tem muito a ver com a fogueira tradicional. Então pode também cantar, quem puder compartilhar o canto para o nosso alento, é bom. Também uma história, uma poesia, faz parte da fogueira digital. Então, a fogueira não é só de história, mas também de tudo que tem em nossa cultura. Podemos sorrir, podemos cantar, dançar, contar um fato importante, ou do dia a dia. A nossa fogueira tem tudo. O que tem a nossa fogueira, ela traz o que tem na nossa cultura. E é assim que as comunidades tradicionais contamos nossas histórias ao redor do fogo para todos nós compartilhar e aprender, e cada luta, cada sobrevivência para manter nosso povo, a cultura, é uma grande aprendizado, porque passamos dificuldades para pegar o peixe, pegar uma caça, manter a criação de animais, manter uma agricultura. E também nas fogueiras tradicionais, os pueblos contavam as histórias da destruição das culturas, das florestas, poluição dos rios. Então, nessas fogueiras tradicionais, os pueblos também traziam essas histórias do que estava ocorrendo em cada época, em cada geração. Então, nossa agora, nesse período, nessa época, também nós estamos contando nossas histórias, não agora numa fogueira tradicional, mas numa fogueira digitais. Mas todos nós fazemos parte das fogueiras tradicionais em suas comunidades.